Ó, a gente fez aqui uma coisa bem realística, tipo... Você é muito nova. Pode ser o pai da agora. Vai se hidrata, garota, sai da minha bota, rasgou minhas roupas. Que não, irmão, não. Nossa, como dançarinas, vocês são umas ótimas youtubers, né? Hey, bro! Eu sou a Maria, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Hoje eu estou com a Sara, saríssima, ilustretríssima. Gente, no vídeo de hoje a gente vai fazer uma trollagem com o João, muito épica, porque assim, a Lu, ela tem vários piercings, como vocês podem ver, muitos. Você tem um perigo? Não. E a gente entrou o João falando que eu fiz um piercing no big, que foi a Luquinha. Vai sobrar pra você, viu? João vai. Ai, eu já falo. Agora a gente vai subir lá em cima no quarto do João pra procurar algum piercing, pra gente colocar alguma argola, alguma coisa, porque eu não tenho nada. Ainda bem que o quarto do João não tá bagunçado, não é nem um pouco bagunçado. Nossa. Ele vai mandar vocês arrumarem. Eu procurar as coisas sobre como vai. Do lado peso. Nossa. Quarto do João aleatório. Deixa nela, tem peso aqui. Nossa. Meu Deus do céu. Eu não consigo. Peraí, vou tentar. Tenta. Nossa. Deixa eu tentar. Fortinha, Vi. Segura. Ah, você viu? Eu sou mó forte. Que é isso? Ó, Maria. Ó, Maria Edson. Ah. Fala dela. Maria, o piercing. Como a gente vai fazer? Já pensou? Eu não tenho nada. Vamos ver no banheiro dele. Vamos lá. Procurar aqui nessa caixinha de colar. Nossa, ele vai te matar se não arrumar isso depois. Só bagunça. Será que se eu quebrar essa corrente? Nossa. Não sei, se mata. Será que eu quebrar? Agora eu vou quebrar essa corrente aqui e vou pegar dois desses percentuais, tá? Vai sobrar pra você. Pessoal, a Lu já pegou a cola de cílio. Será que vai colar com isso? Cadê o piercing? Cadê o piercing? Aqui, gente. Eu quebrei uma corrente do João. Peguei esses dois. Oxi. Foi mal. Qual é o nome disso? Brinco. Molinha. Cristais. Essas duas bolinhas aqui da corrente. Pedrinhas de diamante. E a gente vai colar no meu umbigo. Vamos ver como vai ficar. Pedrinha. Maria Edson. Nossa, vai ficar um horror, vai ficar zero real. Vai, pode fazer o trabalho. Então tá. Ela manja, ela já tem uns preços tudo. É. A diferença é que ela fez de um profissional. Eu sou profissional agora. É, nossa, não tinha muito profissional, Maria. Mil anos se passaram e a Sara tá soprando a barriga da Maria. Nossa, que belo trabalho. Será que vai dar certo, Maria? Não, não. Meu Deus, que dor! Nossa, tá horrível. O João vai falar, Nuna, que lugar que você colocou esse piercing, Maria? São dois furos. Mano, que cor, nossa, tá muito feio. Acho que só o de cima. Mas só se mostrar assim, ó. Ah, foi. É, mostra. Agora eu peguei a paleta de sombras, que eu vou tentar dar uma, tipo, enganada, que tá recente, tá meio roxo. Foi amarelo. Meio vermelho. Quem infeccionou de vez? Infeccionou. Caramba, mas ela acabou de furar e já tá infeccionada. Tô passando um pouquinho vermelho primeiro. Eu já tenho que mostrar bem pouco, porque ele tá nem um pouquinho real. Não tá nada real. Obrigada, a gente tá tentando te ajudar. Então, Mani, ó. O João é burro também. Não, o João só vai ver e vai ficar nervoso de vez. Nem vai ver. Vou passar um pouco de roxo pra parecer que você não agora. E se o João gostar da ideia? Falar, ah, ficou legal. É isso, não, que você vai furar de verdade. É. Mas acho que não vai acontecer. E aí eu levo de verdade. É, eu... Muito bem, então, gente. Ele já tá pronto, tá? Ó, a gente fez aqui uma coisa bem realística, tipo, muito real, você vai acreditar. Um sanguinho. Parece que ela levou um soco na barriga. Uma picadinha. Mata. Colamos aqui a pedrinha. De longe parece, eu tô vendo aqui na câmera, parece de longe. Ó, então eu vou mostrar um metro disso. Fala assim, João, põe um óculos assim, ó, pra esforço. Ele deve estar lá no escritório, quer ir lá já, então? Vamos lá, então. Mano do céu. Bora. O João tá lá já, vamos. Vai. Já chega zoando já. Vamos. Mano do céu. Não. Mas você tá aqui, não pode estar muito em cima, né? Ah, eu fiz essa. Ah, mas tá bom também. Faça, filho.
esquecido. É fácil, é tranquilo, acho que você não fica. Não, mas. Vamos fazer? Você sabe que não pode comer algumas coisas, né? É, carne de porco, chocolate, toda coisa gordurosa não pode. Não pode fazer. Por causa do piercing, daí não pode... Não! O quê? Ô, João! O quê, tio? Vai, Maria. A gente levou ela pra furar. Você furou mesmo? A Lumina, ela tem um lugar onde ela fez todos os braços. Mas você nem avisou os... Ah, ela falou tem quantos anos? Eu falei bem, mano. 3. Toda hora? Não, o cara falou que precisava de um responsável. Eu tenho 20 anos, eu não tenho nada. Ô, João, sua mãe sabe? Eu tenho coragem de furar o piercing por 20 anos. Ah, eu já tenho aqui, ó, nem doeu. Deixa eu ver, Maria. Tá um pouco vermelho porque eu acabo de furar, tipo. Mas é normal. Do nada. Você não gostou de ser feio? Não, achei bonito. Mas é que, tipo, nervo, tipo, oi, João, não tô achando. Não, é que eu tinha esquecido de falar. Ah, tá bom. Ele vai querer, mas sim. Amanhã um bico, né? Amanhã volta com uma tatuagem, com a braço fechado. Já tá lá, ela vai lá comigo tatuar aqui, ó. Daqui a pouco ela vai. Viu? Nossa, não, você é muito nova. E piercing no bigo? É nada, o cara falou que podia. Ah, ele falou que é partir dos 11. Pode, né? Eu tenho solto, mas ela tá muito plena, tipo, eu estaria chorando, tô todo aqui. Por que você estaria chorando? Deve doer muito, gente, não tem, não consigo. Mas você dói nada. Você tem um bigo, né? Não, mas por piercing em si eu falo, não dói, senão eu não tinha. Minha e eu prefiro colocar, tipo, na parte de baixo, de corpo de fora. Não avisa, tipo assim. Tá doendo. Não pode fazer. Ela acabou de fazer, eu tenho um aqui. Ela tem no nariz, mano. Ela me avisou. A luta. Só que o então... Big ela me avisou. Gente, tem que ter no mínimo uma dor. Eu fiz todos os meus lá, então. Ah, sabe, sabe? E tá de boa? Tá, deixa eu ver. O Gui é tipo assim. Vou fazer. Não, eu tô perplexo. Por quê? Você não tem 12 anos, né? A gente só. Tá louco? Então tá de boa. Ô, João, tá tem que tomar cuidado pra não sair o lip tint, né? Às vezes é, sai. É verdade, porque tipo assim, a cola levou. Nossa, saiu sem querer. Caraca, tá muito bom! É trollagem. Agora fala de onde que vem. É mesmo. Da sua corrente que eu quebrei pra fazer. Eu quebrei uma corrente do João. Mano, ele ficou chocado. Não, Olha só, eu tô parado até agora. Eu tô parado de quebrar minha corrente. É aquela que manda boletinha, sabe? Depois você tem que parar de verdade já. Agora que já tá vendo que eu agora que viu minha reação que tá de boa, né? Vai furar de verdade um escandal. Porque a Lu, ela tem vários piercings. Aí chegou com a Maria. Mano, coloca de novo, você manda. Não vai colar. Mas você é muito tranquilo, viado. Tá muito bom você isso. Você muito tranquilo. Olha isso, mano, porque... Olha o sanguinho. É um repetinte. É um especial, é. Eu queria imaginar que era fake. Gente, tá tipo... Mano, segura, né? Que corrente que você quebrou também?